Há mais ou menos três anos, no outono de 2018, eu tinha, como sempre, um prazo para acabar um livro que estava atrasado e que me levaria muito trabalho. E que depois, mais tarde, veio a sair aqui no público como uma coleção, eh, coordenada por mim, mas escrita por praticamente 50 historiadores, chamada Portugal, uma retrospectiva. E, portanto, o que eu deveria estar a fazer era a preparar as primeiras matrizes Nesse plano para fazer uma história de Portugal contada às avessas, da atualidade até à história mais antiga que pudéssemos encontrar, que no caso da história de Portugal seria as poucas dezenas de estelas uh, epigrafadas, com uma escrita até hoje indecifrada no sudoeste do Alentejo e no, e, e no noroeste do Algarve. Mas tive vontade de fazer outra coisa. Estava na altura nos Estados Unidos e andava com um nome na cabeça que eu queria procurar, mas que o sentido do dever todos os dias, quando eu ia à biblioteca, me obrigava a desviar-me das prateleiras onde eu poderia procurar esse nome e assentar-me à secretária e ir fazendo os planos para o Portugal uma retrospectiva. Esse nome era o nome Al farabi eu tinha ouvido falar dele pela primeira vez numa aula de História das Religiões Medievais, na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, pelo professor José Matoso. Uh, e nessas aulas, que eram sempre fascinantes, que iam desde as heresias medievais ao nascimento da Ordem Franciscana, também alguns elementos do judaísmo e do islamismo nas religiões, por exemplo, peninsulares, a certa altura apareceu o nome deste filósofo muçulmano, Al-Farabi. E o professor Matoso interrompeu para explicar que era da palavra, era do nome dele, Al-Farabi, que tinha nascido a palavra portuguesa alfarrábio. cada vez que, eh, em Lisboa ou no Porto ou noutra cidade, entramos no alfarrabista e mexemos em livros velhos, a que chamamos alfarrábios, estamos a repetir o nome desse filósofo muçulmano. O nome ficou-me na cabeça, mas durante muitos anos não procurei mais nada acerca dele. Até que uma vez o encontrei numa antologia de filosofia medieval que tratava, o que é relativamente raro, mais ou menos por igual, autores uh, judaicos, autores cristãos e autores muçulmanos. Al-Farabi era logo o primeiro deles, entendido pelos muçulmanos como o segundo mestre. E o segundo mestre, não a seguir a Maomé, mas o segundo mestre a seguir a Aristóteles, ao filósofo Failassuf, como diziam em árabe mais importante. Para aqueles muçulmanos dos primeiros séculos do islamismo. Para minha surpresa, Al-Farabi não era um filósofo muçulmano aqui da península, como houve tantos, acima de tudo, o mais conhecido deles todos, Averroes, que viveu aqui em Córdoba, bem perto de Portugal, mais ou menos na mesma altura em que os portugalenses de Dom Afonso Henriques chegavam a Lisboa. Al-Farabi era de antes, era nascido. No século IX e morreu em meados do século X, ou seja, antes do ano 1000, desde cerca de 870 a cerca de 950, e era da Ásia Central. Não se sabe bem se ele era turco, se era persa ou se era de uma das nações, de uma das etnias, de uma das gentes de que se falavam desde a antiguidade, desde pelo menos que Alexandre o Grande tinha andado por aquelas paragens. Os báctrios, os sogdianos, ou os habitantes do coração, que era uma, uma, uma província da Pérsia Oriental, mais ou menos onde hoje é, em parte, o Irão, em parte o Afeganistão. Sabia-se apenas que das várias línguas que Al-Farabi falava, uma delas era o Sogdiano, que é a língua que se falava em torno de uma cidade muito importante, naquilo a que nós chamamos a Rota da Seda, que é a cidade de Samarcanda. E sabia-se que ele veio dessas paragens para uma outra cidade chamada Bukhara, onde aprendeu a tocar música, porque ser instrumentista, ser músico e compositor era uma das uh, profissões de maior prestígio entre as populações daquela área do mundo, e que depois, tendo feito os seus estudos de música, tinha decidido vir para Bagdad, que era uma cidade recente, tinha cerca de 100 anos, era uma cidade muito grande, tinha cerca de um milhão de habitantes, e nessa Bagdad... De pouco antes do, do ano 1000, uma espécie de Nova Iorque da sua época, o Alfarabi tinha chegado para estudar grego, porque queria ler Platão e Aristóteles. Estudou grego em casa de um professor siríaco-cristão, conheceu os judeus e cristãos em Bagdade e iniciou a sua carreira de filósofo. Mais tarde, Alfarabi foi atacado por um outro Uh, muçulmano que tinha sido filósofo na sua juventude, mas que tinha decidido abandonar a filosofia em favor do misticismo ao chegar à conclusão de que a filosofia não poderia ser o caminho para a felicidade, ao contrário do que Al-Farabi defendia, porque os filósofos estavam em desacordo. Um filósofo diz uma coisa, outro diz outra coisa, e essa incoerência entre filósofos era para este segundo uh, uh, filósofo muçulmano de que estou a falar, que se chamava Al-Ghazali era a prova da incoerência da filosofia. Se os filósofos não conseguem concordar entre si, isso significa que a própria filosofia não pode ser o caminho para a felicidade. E a filosofia não pode ser o caminho para a felicidade, como antes tinha defendido Al-Farabi. Que caminho será esse? O único caminho para Al-Ghazali teria que ser o da união mística com Deus, uma espécie de amálgama fundamental da alma individual com a alma divina, a qual só se chega através do êxtase. Esse êxtase pode ser perseguido de muitas formas, através da oração ou através de um transmístico. E o Al-Ghazali é um pai do ramo de crenças muçulmanas que dão origem, por exemplo, aos famosos derviches rodopiantes muito conhecidos na Turquia. E, portanto, são místicos que procuram o êxtase e, através do êxtase, a união direta com Deus. Al-Ghazali escreveu um livro que é um livro contra Al-Farabi. Chama-se A Incoerência da Filosofia. E, séculos mais tarde, esse livro foi encontrado na península por um jovem Averroes, aqui em Córdoba, que, ao ler o ataque de Al-Ghazali a Al-Farabi, chegou à conclusão. De que Al-Farabi estaria certo e Al-Ghazali errado. Ou seja, que a incoerência entre os filósofos não era uma razão para não se acreditar na filosofia, pelo contrário, a diversidade de opiniões na filosofia era uma razão para uh, o, o, a busca do saber fazer através da diversidade de opiniões. E que a posição de Al-Ghazali, no fundo, é um exemplo, um uh, primeiro afloramento de uma idade de fanatismo. Fez com que Al-Farabi tivesse sido eh, perseguido e até suprimido na Ásia Central e no Médio Oriente, onde ele viveu, e que Averroes tentou corrigir na Península Ibérica. Portanto, o mundo muçulmano do Al Andalus, ou da Península Ibérica, naquela época, tentou preservar entre os seus filósofos, não só muçulmanos, mas também judaicos e cristãos, um espaço para este pluralismo da filosofia. Um espaço reduzido, é certo. O que muita. O que muitos destes filósofos diziam não era que a filosofia valesse mais do que a teologia ou mais do que a religião, mas limitavam-se a afirmar a existência de várias fontes de conhecimento. Dizendo que a verdade revelada no Alcorão para os muçulmanos, ou na Torá para os judeus, ou na Bíblia para os cristãos, é uma verdade, mas que também há outras verdades, como a verdade das realidades sensíveis, esta cadeira, esta mesa que nós podemos tocar e. Com cuja experiência do toque podemos aprender, e também uma outra verdade, que é a verdade do raciocinar, do dialogar e do persuadir os nossos adversários através da diferença de opiniões, que é a verdade que, em árabe, eles diziam exprimir-se através da falsafa, que é a filosofia. E, portanto, o Averroes achava que a filosofia de Al-Farabi devia ser recuperada e para contra-atacar ao ataque que Al-Ghazali tinha feito ao Al-Farabi, lembrem-se que Al-Ghazali tinha escrito um livro chamado A Incoerência da Filosofia, Averroes vai responder com um livro chamado A Incoerência da Incoerência. Ou seja, Tarrafut, Al-Tarrafut, quer dizer, a incoerência da incoerência, quer dizer, a incoerência da incoerência dos filósofos. E, portanto, é um contra-ataque defendendo Al-Farabi, atacando Al-Ghazali. Isto tudo foi o que eu comecei a descobrir no dia em que fugia às minhas obrigações e na biblioteca universitária em que me encontrava, me dirigia às estantes de filosofia medieval, em particular muçulmana, pensando assim: deixa cá ver se há qualquer coisa sobre aquele tal de Al-Farabi. Havia um bocadinho mais do que qualquer coisa. Havia estantes e estantes cheias de livros de Al-Farabi, de Al-Ghazali, de Averroes e dos seus congéneres judeus e cristãos. Maimônides ou Ramon Llull, por exemplo. Estes livros, nomeadamente os que eram em árabe, e atenção que mesmo judeus como maimônides ou cristãos como Ramon Llull escreveram em árabe porque era a língua franca não só da Península Ibérica, mas das Ilhas Baleares, da Sicília, da Ilha de Malta e de outras, e portanto nesta parte do Mediterrâneo e da fachada atlântica que era Portugal, o árabe era uma língua de ciência e de filosofia, esses livros foram depois traduzidos por uh, europeus ou francos ou italianos que vieram até à península, até a Sevilha ou principalmente até Toledo, onde viveu o mais importante desses tradutores, chamado Geraldo de Cremona, que ao traduzir vários livros do árabe uh, para o latim, livros desses, muitos deles, que eram livros que já tinham sido traduzidos do grego para o árabe, e lhes deu nomes latinizados. Os livros de Alfarabi foram em geral traduzidos como sendo de Alfarabius. E portanto, é de crer que alguns ali. Embora não tenhamos melhor explicação, na altura da, da, da fundação do Reino de Portugal, ou mais tarde, em 1290, na altura da fundação dos Estudos Gerais, aqui em Lisboa, ali em Alfama, estão portanto, os antepassados da universidade que hoje em dia está em Coimbra, houvesse gente que andasse com os alfarrábios em latim, debaixo do braço, e que daí se nascesse a palavra alfarrábio. Lá anda aquele com os seus alfarrábios. E depois daí nascesse o nome das lojas onde se vendem alfarrábios, que passassem a ser alfarrabistas. E assim se explica como, em, entre distâncias tão grandes, de um lado da Eurásia até à ponta da Eurásia, que é Portugal, esta palavra tenha vindo de ser o nome de um filósofo para passar a ser o nome de um livro velho. Comecei a escrever. Comecei a escrever acerca daquilo que me apetecia escrever, em vez daquilo que eu tinha a obrigação de escrever. E começou a nascer em mim a minha ideia de fazer um livro que tivesse, no fundo, quase como uma coleção de novelas, mas essas novelas, em vez de serem novelas de ficção, serem ensaios historiográficos, autónomos, mas seguidos acerca de seis memórias do último milénio, inspirados num livro de Italo Calvino. Se chama Seis Memórias do Próximo Milénio. Este seria Seis Memórias do Último Milénio. Uma memória seria sobre a história do fanatismo e a maneira como a filosofia de Al-Farabi conseguiu sobreviver ao nascimento do fanatismo um pouco antes do ano 1000. Outra história seria sobre polarização e como os guelfos e os gibelinos eram uh, os dois grandes partidos ou os dois grandes as duas grandes polarizações políticas da Idade Média, nomeadamente na Itália dos séculos XII e dos século XIII. E daí, por não escrever uma terceira memória sobre globalização, na qual falássemos da geração que, talvez até às gerações dos nossos pais e avós, mais mudança viu no mundo, seria a geração de Thomas More, de Erasmo de Roterdão ou de Damião de Góis? É a geração da globalização, que é o tema desse terceiro livro em que se vê o mundo passar a ser um, mas que a Europa se divide em dois, em duas entre uma Europa católica e uma Europa protestante. Depois seria importante escrever acerca do século XVIII e do, do conceito de emancipação, eh, procurando eh, na história do grande terremoto de Lisboa, nos autores que escreveram acerca dele, como Voltaire e Kant, essas pistas para o nascimento da ideia de emancipação e de modernidade, do mundo moderno. Depois seria importante acrescentar a isto uma história sobre o século XIX e sobre o ódio, o ódio uh, no caso antissemita nascido na França do fim do século XIX durante o caso de Reifus. E depois seria importante fazer um sexto livro, seria um livro acerca do nascimento da Declaração Universal de Direitos Humanos a seguir à Segunda Guerra Mundial. E quando esta ideia de livro da uh, Excessivamente ambiciosa foi nascendo na cabeça, a certa altura percebi que eu já tinha um título para ele e que esse título era Agora, Agora e Mais Agora, que era um título que eu tinha pensado guardar para um livro que um dia escrevesse apenas sobre a atualidade. E de repente fez muito sentido que esse título fosse acerca da história e não da atualidade, ou melhor, fosse acerca da atualidade sendo acerca da história. Para quem não seguiu o podcast. A razão desse título, agora, agora e mais agora, tem a ver com uma uh, história que entrou na minha tradição familiar de uma bisavó, Carolina Tavares, nascida Carolina Matias, que no dia 1 de novembro de 1944 teve derrame cerebral, tanto quanto podemos entender o que lhe aconteceu, porque, claro, na altura, na época, uh, estamos em plena época da Segunda Guerra Mundial em Portugal. Apesar de tempo de paz, mas também de fome, de carestia, de dificuldade de ter cuidados médicos, o que podemos imaginar é que ela teve um AVC e, algum tempo depois desse AVC, a única frase que ela era capaz de dizer era a frase Agora, agora e mais agora. A minha mãe, desde sempre, me contou essa história e essa história é a de como a minha avó, apenas com aquela frase, minha bisavó, aliás, a avó dela, conseguia exprimir tudo. Desde acarinhar alguém até zangar-se com alguém. Fazer uma pergunta ou ralhar, agora, agora e mais agora, servia para tudo. Mas, acima de tudo, era o, o cristalizar da própria ansiedade dela. Agora que eu estou assim, o que é que vai acontecer ao meu uh, ao meu marido, ao José Tavares, homem da vida dela, que aliás morreu pouco depois dela ter tido o AVC, uh, em grande medida uh, pelo desgosto? O que é que vai acontecer agora que lhe morreu também? Um filho que era uh, o meu avô repentinamente aos 45 anos. O que é que vai acontecer se outros forem chamados para a guerra? Agora, agora e mais agora. Desta história prosaica familiar veio a ideia de que todos nós vivemos sempre permanentemente um agora, agora e mais agora. Todos nós temos que fazer sempre as nossas escolhas. Nós projetamos muitas vezes naquilo que sabemos do passado, naquilo que imaginamos como sendo épocas a preto e branco dos filmes que vimos e pensamos o que faria eu. Se vivesse durante a Segunda Guerra Mundial? Seria fugitivo? Seria refugiado? Seria perseguido? Seria provavelmente cúmplice? Ficaria calado no meu canto? O que é que eu faria? Provavelmente imaginemos, imaginamos que faríamos qualquer coisa de heróico, mas nós sabemos que a maior parte das pessoas, aquilo que fizeram de heróico foi tentar sobreviver. Imaginamos que esses tempos já lá vão, mas a verdade é que continuamos a viver tempos em que, por exemplo, pessoas morrem a tentar atravessar o Mediterrâneo. Em que continua a haver agora, agora e mais agora para muita gente e em que todos nós temos que responder à pergunta do agora, agora e mais agora. O podcast foi-se fazendo, porque a certa altura o livro deixou de ser um livro, porque veio a pandemia, porque fiquei confinado com a minha família nos Açores e quem ouviu o podcast acompanhou isso, e portanto eu tinha coisas escritas, tinha. Uh, Coisas que lia e tinha coisas que ia improvisando, mas há pouco, ao entrar para aqui, perguntavam-me: estás preparado? E, e eu dizia: não, mas isso era o que me acontecia em cada episódio do podcast. Eu tinha coisas, referências, tinha coisas de que deveria falar, tinha coisas que pensava que ia ler, mas depois, quando ligava ao microfone, começava dizia algumas dessas coisas, às vezes decoradas, não sei bem como, e o resto improvisava, o que, por sua vez, deu uma trabalheira enorme. Quando foi preciso voltar de podcast a livro outra vez. Bem, e essa é uma notícia que tenho aqui para dar. Finalmente o livro está terminado. Uh, havia várias lacunas naquele plano que eu tinha. O que não era um problema, porque o plano era mesmo fazê-lo com lacunas. Sempre foi assumido que era uma história lacunar, fragmentária, idiosincrática, que era contada à minha maneira que às vezes os filósofos que eu falava não eram os mais importantes nem os mais significativos, que eram escolhidos por eu os achar interessantes e, portanto, desse ponto de vista não era uma tese de doutoramento, não era uma monografia. Mas ao não sê-lo, talvez também ajudasse a revelar, a descolar algumas verdades, algumas ideias, um pouco como quem não quer a coisa que fossem mais importantes do que um trabalho feito de uma forma mais monográfica. Uma das... Lacunas que, que foi identificada também por um autor uh, de podcast brasileiro, o Tiago Hansen, e que primeiro me desajudou e depois me ajudou foi que faltava ali Spinoza. Era um grande buraco no meio do, do podcast, porque eu tinha saltado do século XVI para o século XVIII, não tinha falado do século XVII, e depois Spinoza encontrou o seu caminho num epílogo que se chama Figos e Filosofia. O segundo. A segunda lacuna a ser preenchida é que eu andei todo aquela uh, enorme contínua conversa feita de 32 episódios diferentes à procura de uma maneira de me referir à área geográfica de que eu estava a falar, porque não era bem uma história da filosofia no Ocidente, porque ela começava na Ásia Central, mas também não era no Mediterrâneo, porque precisamente aquilo a que nós hoje em dia chamamos a Rota da Seda não é, está longe do Mediterrâneo, e também não é exatamente o Médio Oriente, embora alguns incluam aquela região. No Médio Oriente. É verdade que temos episódios passados no Novo Mundo, no continente americano, mas principalmente a grande riqueza, a grande abundância de ideias que nós seguimos, que são as ideias do intelecto ativo de uh, Aristóteles, a ideia de que todas as almas de todos os humanos, ao morrerem, se juntam numa única grande alma universal, que é como se fosse o intelecto ativo da humanidade, onde estão todos os nossos potenciais por realizar, ou seja, Todas as culturas, todas as civilizações, todos os humanos pensam coisas que os outros humanos podem pensar. E uh, a ideia de dignidade humana, principalmente a partir da terceira memória, com o filósofo italiano Pico della Mirandola, que foi aluno de um filósofo judeu chamado Elia del Medigo, que por sua vez tinha lido Al-Farabi. Uh, e a ideia de direitos humanos também. Mas. Qual é que era afinal a região de que estávamos a falar? A solução para o nome dessa uh, uh, região, dessa área geográfica, veio só no fim do podcast e decidi chamá-la de Figueiristão. Porquê? Porque ela corresponde mais ou menos à mancha, que é a mancha natural da figueira, da árvore, que vem desde Samarcanda até Lisboa, desde a Ásia Central até à costa ocidental da Europa. E, portanto, o Figueiristão foi um achado do fim. Da nossa caminhada, mas ele está lá presente, de certa forma. A figueira é a árvore que nos une, e não esqueçamos que a figueira é não só a primeira árvore real a aparecer na Bíblia, porque aparece a primeira árvore do conhecimento do bem e do mal e a árvore da ciência da vida, mas a figueira é a primeira árvore real, que é aquela que Adão e Eva usam para se cobrirem. E a figueira é também a última árvore da odisseia de Ulisses. Quando Ulisses depois de ter estado 10 anos na guerra e 10 anos de viagem, quando ele volta à Ítaca, primeiro só o cão dele Argos é que o reconhece, e depois há um momento em que ele tem que se apresentar ao pai e explicar ao pai que ele é mesmo Ulisses, o filho dele. E não chega a dizer que o cão o reconheceu, é preciso dizer-lhe: "Lembras-te que plantámos juntos estas videiras e aquelas árvores?" E é aí que a palavra para figueira aparece várias vezes no fim da Odisseia e é quando uh, uh, Ulisses se refere às figueiras da sua Ítaca Natal que o pai finalmente o reconhece como sendo seu filho. E a figueira acaba por ser uma árvore que une as infâncias e as vidas de tanta gente a área geográfica, porque desde quem andou quando foi criança... Em aldeias como a minha, aos figos, e toda a gente andou aos figos, ou seja, roubando os figos dos quintais dos vizinhos, que também, de qualquer forma, eram sempre tão abundantes que se podia sempre roubar mais figos. Achei que a figueira era um bom traço de união, porque também não podíamos falar só de religiões do livro, porque, como sabe, quem ouviu o podcast, nós falávamos ali de judeus, de cristãos, de muçulmanos, as chamadas religiões abrahâmicas ou do livro, mas a verdade é que havia uma outra religião muito importante na Ásia Central antes de todas estas, que ocupa uma boa parte do podcast, e essa religião é uma religião a que nós chamamos, mas eles não chamavam, Zoroastrianismo. E essa religião não é uma religião do livro, não é uma religião abraâmica, não é uma religião que tenha nascido a partir do tronco que é o mesmo comum do judaísmo, do islamismo e do cristianismo. Pelo contrário, essa é uma religião que já era velha quando estas nossas religiões que a gente conheceu que a gente conhece ainda eram religiões jovens. E há, às vezes, um sinal aqui e acolá dessa uh, antiga religião e da maneira como ela reconhece as novas. Por exemplo, num episódio de que daqui a algumas semanas vamos falar, uh, vamos falar na nossa vida familiar e cotidiana, que é a dos reis magos. No dia 6 de janeiro, ou seja, aqueles três, dizem em inglês, three wise men, três homens sábios, ou três reis magos, que vêm reconhecer o nascimento de Jesus Cristo, segundo a, a, a tradição cristã. Aquela palavra magos indica que eles vêm da religião na qual os sacerdotes eram chamados de Magi, e essa religião era o Zoroastrianismo. Portanto, eu também não podia falar. Uh, uh, de, da área geográfica de que estávamos a falar, como sendo das religiões do livro, porque tinha que criar espaço para o zoroastrianismo, que tem um papel tão importante no livro. Mas a maior lacuna mesmo, no livro e no podcast, era uh, aquela que poderíamos designar por uma pergunta, que é a pergunta onde estão as mulheres. Na, no podcast as mulheres vão tendo um papel cada vez mais crescente nas várias conversas, nas várias memórias que vamos fazendo. Como diz o autor deste livro que eu tenho aqui, chamado eh, o, o autor chama-se Frederick Starr, e o livro chama-se Lost Enlightenment, e é <coughs> precisamente uma, um grande panorama daquilo que nós perdemos no mundo perso-arábico, muçulmano e zoroastriano. Antes do ano 1000 e que depois, de certa forma, foi varrido por várias, vários fatores diferentes. Um deles, eu já falei, tem a ver com o nascimento de uma certa intolerância religiosa com Al-Ghazali, mas outro, por exemplo, são as invasões mongóis de Tamerlão. Bem, esse iluminismo perdido, como está aqui no livro de Frederick Starr, é uma realidade de um mundo feito de observatórios astronómicos, de bibliotecas, uh, de eh, casas do saber, como, eh, por exemplo, havia uma em Bagdades, conhecida precisamente por esse nome, eh, e onde há uma série de gênios da filosofia, da matemática, das várias ciências da medicina, que vão desde o persa Avicenna, ao tradutor Al-Kindi, ou, eh, por exemplo, Al-Farabi. Mas, a certa altura, eh, no prefácio deste livro, o próprio Frederick Starr. Tem que fazer um compasso de espera para perguntar onde estão as mulheres. Um pouco como quando Jean Paul Sartre foi ao Brasil e foi recebido em glória no Brasil, foi uma série de universidades lá e a certa altura faz uma pergunta aos universitários, aos académicos, aos intelectuais brasileiros que o seguiram por todo o lado e essa pergunta foi onde estão os negros? Porque por todo o lado no Brasil Jean Paul Sartre via negros brasileiros menos nas plateias das universidades. Onde ele ia, e portanto a pergunta fazia todo o sentido. Da mesma forma, a pergunta onde estão as mulheres faz todo o sentido no livro de Frederick Starr, quase que para uh, assumir um falhanço ou uma derrota, uh, que é aquela de que, estudando a história das ideias a partir dos livros de filosofia desta época e dos documentos escritos que temos, temos muito poucas mulheres. Elas praticamente não estão nos documentos desta época, destas áreas do saber. Existe, é certo, uma uh, poetisa uh, da, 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 da época uh, Sufi uh, chamada Rábia de Balk que escreveu poemas uh, românticos e eróticos até à morte. Ela foi obrigada a suicidar-se e diz a tradição que com o seu sangue escreveu na parede um último poema Estou cativa do teu amor Escapar-lhe não é possível. O amor é um oceano sem fim onde uma pessoa sábia não quererá nadar. Se queres amor até ao fim, tens de aceitar o inaceitável, acolher suplícios com sorrisos, provar veneno e chamar-lhe mel. Ou há outras mulheres, algumas delas sem nome. Por exemplo, numa cidade chamada Gandhi, na Ásia Central, há uma mulher que defendeu a sua cidade das invasões muçulmanas e de um dos comandantes mais famosos da, da, da Ásia Central, chamado Mahmoud de Ganzi. Mahmoud de ganzi é o nome do, do, do comandante e não da cidade. Na verdade, nem a cidade, nem a própria senhora que defendia a cidade aparecem registadas com o seu próprio nome, mas sabe-se que ela disse a Mahmoud de ganzi a frase Se eu te vencer, vou vencer um dos comandantes mais famosos do mundo. Se tu me derrotares, vencerás apenas uma mulher. Este é o único registro de um episódio no qual o invasor, nós conhecemos-lo pelo nome, mas a sitiada, a defensora da cidade, nós só a conhecemos pelo nome de A Senhora e nada mais. E, portanto, podemos procurar explicações para esta gigantesca ausência, em particular o facto de que a escrita na Ásia Central parece ter estado praticamente monopolizada pelos homens, mas, por outro lado, também, uh, e é justo dizê-lo porque em todo o agora, agora e mais agora. A figura de Aristóteles é muitas vezes mencionada para lembrar ideias como a, de, a do intelecto ativo, que está na base da ideia de dignidade humana e até de direitos humanos, mas também é justo fazer a crítica a Aristóteles de que ele defendeu a desigualdade de raciocínios entre homens e mulheres, proclamando que o intelecto das mulheres fosse inferior ao dos homens. O que vale a Aristóteles é que também disse que, dada a diversidade de opiniões em filosofia, as opiniões dos filósofos estariam sempre sujeitas a ser revistas e corrigidas, e esta é certamente uma daquelas que no futuro foi e estará sempre a ser revista e corrigida. Mas a verdade é que esta hierarquização do intelecto masculino e feminino, que por outro lado entra em contradição com uma das frases mais famosas de Aristóteles ou duas delas dizer que o, o humano e atenção que ele não diz o homem diz o humano é o zoon politikon, ou seja, o ser que vive nas cidades ou o ser político e que o homem é o zoon logon eron, ou seja, o animal capaz de raciocínio. Ele diz de ambas estas coisas que este zoon, este animal, é o anthropos, quer dizer o humano. Se ele quisesse dizer apenas o homem diria andros. E, portanto, é muito claro que ele diz que é o, o humano, genericamente, homens e mulheres, que são seres políticos capazes de razão. Mas depois tem uh, esta, esta, uh, esta incoerência interna de considerar que há uma desigualdade intelectual entre homens e mulheres. Bem, mas essa influência de Aristóteles, através das tropas de Alexandre o Grande, que tinha sido ensinado por Aristóteles e que chegaram. Às regiões do atual Afeganistão, Uzbequistão e mais longe ainda, também se firmaram nesta época. E, na verdade, o direito grego era um direito mais injusto para as mulheres do que o direito de outras civilizações desta época, o egípcio ou o próprio direito zoroastriano, que dava às mulheres direitos de herdar, de comprar e de vender. E, por exemplo, na Grécia Antiga, esses direitos eram muito mais restringidos, tal como eram, aliás, também em Roma. Então, a influência do Aristotelismo. Pode não ter sido só boa, neste caso, pode ter sido má e ter excluído as mulheres da escrita. Mas, na verdade, eu creio que o Frederick Starr se esqueceu de um elemento essencial para a resposta à pergunta onde estão as mulheres nesta época de antes do ano 1000 na Ásia Central. E esse elemento é um livro que todos nós conhecemos, que todos nós achamos que conhecemos mesmo que não o tínhamos lido e que é um dos livros mais famosos da história da literatura universal. Esse livro é As Mil e Uma Noites. Ele não se lhe dedica porque considerará provavelmente que não é um livro de filosofia, não é um livro de história da ciência, mas na verdade é um livro essencial porque é um livro que nos traz através de uma fixação muito longa as histórias que se contavam naquela área que vai desde a Índia até a Síria e, portanto, esta metade oriental do Figaristão antes do ano 1000. Na verdade, as Mil e Uma Noites que nós conhecemos hoje em dia são as Mil e Uma Noites da Disney. E depois conhecemos histórias que também são das Mil e Uma Noites, mas que não sabemos que são das Mil e Uma Noites, como a história de Simba do Marinheiro, ou a história de Alibaba e os 40 ladrões, ou a história de Aladino. Essas histórias foram só acrescentadas às Mil e Uma Noites, no século XVIII, quando um jovem sírio chamado Anadiab, que era um jovem cristão sírio, fez uma viagem pelo Mediterrâneo e veio até a França com um, uma espécie de colecionador de joias e de moedas raras. E encontrou-se com um arabista em França que tinha um manuscrito das Mil e Uma Noites, mas que não tinha Mil e Uma Noites. Nenhum manuscrito das Mil e Uma Noites tem Mil e Uma Noites. Todos têm menos, têm centenas, mas não Mil e Uma Noites. Mas tem o título em árabe. Al-Flaila ou Alayla, Al Mil Noites e Uma Noite, e esse arabista francês pediu àquele jovem sírio para lhe contar histórias das Mil e Uma Noites. E Hanadiab contou-lhe histórias que ele conhecia, as de Aladino, Alibaba e os Quarenta Ladrões, Timbá do Marinheiro, e que foram acrescentadas ao manuscrito que já havia, em francês, e depois traduzidas para o árabe, e depois vulgarizadas ou comercializadas, por exemplo, através da Disney. Mas essa. Esse contributo do século XVIII é apenas um de muitos que, ao longo dos séculos, foram agregando a estas histórias que corriam na Idade Média na Ásia Central. Para quem quer saber mais acerca disso, o que deve fazer é dirigir-se a uma livraria aqui em Portugal e comprar os três volumes, ou se não puderem comprar os três de uma vez, comprem pelo menos o primeiro, da tradução de Hugo Maia das Mil e Uma Noites. É a mais recente tradução para português dos manuscritos árabes e dos manuscritos mais antigos em árabe das mil Noites. Ora, como toda a gente sabe, as mil Noites são uma meta-história, são uma história que contém lá dentro muitas histórias. Essa história é a história de, uh, um, um, uh, de um rei, um rei muçulmano ou um sultão, quer dizer, depende da tradução que lhe quisermos dar, que, uh, desiludido com as mulheres, por causa de uma série de cenas de... Uh, uh, Adultério, uh, francamente obscenas e até pornográficas, que aparecem no início das Mil e Uma Noites. É por isso que o Hugo Maia diz na sua tradução que as Mil e Uma Noites são simultaneamente um dos livros mais conhecidos e desconhecidos da literatura universal, porque quem conhece as Mil e Uma Noites em versão infantil não faz ideia que logo na primeira página encontra exemplos muito claros de literatura pornográfica. Esse rei, desiludido com as mulheres, decide, como aí já conhecemos da história, Todos os dias casar e todos os dias escutar a mulher com que acabou de casar para que ela não tenha tempo de ser fiel. Até que a filha do seu vizir decide pedir ao pai para casar com ele e casando com ele uh, urdiu um plano que é o plano de lhe contar uma parte de uma história todas as noites e ter aos pés da, da cama a sua irmã dinarzade a noiva ou a mulher do sultão chamada Sherazad, como todos conhecemos. Quando chega ao fim da noite, Dinarzade pede à irmã, ó oh, minha irmã, que história tão bela, não queres contar o fim? Amanhã, se o rei me deixar sobreviver, contarei o fim. E assim se passa durante centenas e centenas de noites, em que depois às vezes há grandes arcos de história que levam várias noites, e depois às vezes há histórias mais curtas, e portanto as Mil e Uma Noites são uma meta-história que tem lá dentro várias narrativas, que tem lá dentro outras histórias mais pequenas que foram sendo agregadas ao longo do tempo. Mas que começam por uma viagem desde a Índia até Samarcanda e que são a história deste tempo. E que nós podemos interpretar desta forma como sendo um exemplo de um papel que nós... que a própria história das Mil e Uma Noites atribui a uma mulher ou a duas mulheres, as duas estão, digamos, sintonizadas na mesma artimanha, Sherazade e Dinarzade, em tempos de crueldade e de fanatismo, em que a vida humana é eliminada, madrugada a madrugada tem qualquer peso na consciência, em momentos desse enorme fanatismo, qual é uma das coisas que se pode fazer? Contar histórias. Ao contar histórias, nós pomos no lugar dos outros. Ao contar histórias, nós às vezes suspendemos o nosso julgamento. Ao contar histórias, nós às vezes resguardamos de fazer aquilo que fazemos tantas vezes, por exemplo, nas redes sociais, que é primeiro damos a nossa opinião e depois maltratamos a opinião do outro. Mas se as tantas o que nós tivermos a ouvir é uma história, muitas vezes nós esquecemos, suspendemos essa nossa própria intolerância para tentar perceber como acaba a história. Então nós não sabemos se as Mil e Uma Noites foram escritas por uma mulher ou por várias mulheres, ou se foram escritas só por homens, o que é pelo menos na acessão de escritas, se significar fixadas por escrito, porque, lembrem-se, como dissemos há pouco, os homens praticamente monopolizavam a escrita naquela parte do mundo, ou se são histórias que foram sendo inventadas na oralidade, em casa, passadas de mães para filhas, de mães para filhos, contadas às gerações seguintes, também ouvidas por esses filhos e reproduzidas a outros homens, e depois contadas em mercados e em tavernas, onde, aliás. Havia o hábito de simplesmente o contador de histórias, à meia-noite, se levantar e ir embora. Bem, essas histórias, de qualquer forma, tenham sido escritas por mulheres, por homens e mulheres, elas dão à mulher um papel central de contar as histórias com que se tece a nossa comum humanidade. E, portanto, esta era uma das coisas que faltava ao agora, agora e mais agora, e é uma das coisas, uma das diferenças. Uh, entre a versão em podcast e a versão em livro, é que finalmente uh, as Mil e Uma Noites, que estiveram lá sempre de qualquer forma em filigrana, mesmo que eu não estivesse a pensar nelas, porque falámos na segunda memória do Boccaccio e do seu Decameron, que é uma versão medieval cristã das Mil e Uma Noites. Uh, dez amigos, sete mulheres e três homens que fogem à peste em Florença e que durante um confinamento, durante uma quarentena. Em contar cada um deles dez histórias e, portanto, tem histórias no fim. Ou, mais à frente, na terceira memória, a memória do Renascimento, o heptameron de Margarida de Navarra, uma rainha uh, do Tardo Medieval Europeia, que quis imitar Boccaccio, escrevendo a sua versão, uh, mas que não chega a dez noites, chega a sete noites, e, portanto, é o Eptameron e não o Decameron. E. Uh, de certa forma, todas estas histórias são influenciadas pelas mil e uma noites e o local Calvino, que influencia todo o conjunto das seis memórias do agora, agora e mais agora, é também uh, alguém que é tributário das histórias medievais que, por sua vez, tem esta matriz que é a matriz das mil e uma noites. E, portanto, essa é uma diferença que eu queria trazer aqui, que é uma novidade entre uh, a altura em que vocês, aqueles que ouviram o podcast, deixaram de ouvir, e agora a forma em livro. Já estamos quase a acabar, portanto vou-vos contar uma, uma superstição uh, de uma superstição e de uma uh, de uma coincidência que eu, entretanto, comecei a valorizar na escrita dos meus livros. Há um livro meu uh, que, que é a minha tese de doutoramento, chamado O Sensor Iluminado, que eu comecei a escrever no dia 1 de novembro de 2000. E de 2000 e que acabei, a escrever, acabei de escrever no dia 31 de outubro de 2013. E com os anos de investigação demorou 15 anos a escrever, mas eu só me apercebi no dia 31 de outubro que estava a acabar de escrever na véspera do dia em que, em que eu tinha começado a escrever. Claro que me lembrava do dia 1 de novembro, porque o dia 1 de novembro é o dia do aniversário do grande terremoto de Lisboa de 1755, que ocorreu no dia de todos os santos, e portanto o não é bem o meu primeiro livro, mas é, digamos, o, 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 o primeiro livro que as pessoas conhecem mais: é o Pequeno Livro do Grande remoto Ele foi lançado a 1 de novembro também. Depois já houve um outro qualquer, a Ironia do Projeto Europeu, acho eu, que eu acabei de rever a 31 de outubro. E habituei-me a esta coisa de que, quando começo a aproximar-me de acabar um livro, começo a, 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 a fazer batota com o calendário para ver se acaba o livro. A 31 de outubro, onde não tem absolutamente significado nenhum, nem razão nenhuma de ser, mas é uma coisa a que eu acho graça e a é que agora me agarro com alguma superstição. E então, nos últimos nos dias da semana passada, pressionei-me uh, uh, para acabar a revisão que eu estava a fazer do Agora, Agora e Mais Agora, bem, que atenção, não vai aparecer nas bancas, amanhã. Que ainda tem que ser re revisto, ainda há notas para acrescentar, ainda há bibliografia para acrescentar, mas enfim, para eu poder oficializar que tinha acabado o livro no dia 31 de outubro, como já aconteceu com vários livros, e que o tinha acabado na minha aldeia, a poucos metros de onde essa minha bisavó teve o tal derrame cerebral e passou a dizer apenas agora, agora e mais agora. Mas acontece que não consegui. Uh, porque aquilo foi sendo mais complicado do que eu pensava, e já acabei na madrugada de 1 de novembro uh, passado. E no outro dia de manhã, uh, disse à minha mãe, que tem 90 anos e, portanto, que é a neta dessa avó, disse-lhe que tinha acabado o livro. E ela disse-me: é engraçado, porque hoje faz precisamente anos do derrame cerebral da. De da avó Carolina, quando ela começou a dizer agora, agora e mais agora, coisa que eu deveria saber perfeitamente, porque a primeira frase do podcast e do livro é a 1 de novembro de 1944 e daí segue. E, portanto, estávamos 77 anos depois desses acontecimentos e essa foi uma coincidência interessante. O que eu agora deveria fazer a exemplo dos contadores de histórias das mil e uma noites era simplesmente levantar-me e ir embora. Mas não resisto, apesar de tudo, a contar uma última coisa sobre Al-Farabi, porque com ele começamos e com ele vamos terminar. Diz-se que Al-Farabi, numa das suas várias andanças, a certa altura chegou a Alepo, que é a cidade na Síria de onde, vinha, de onde veio Anadiab, tanto o acrescentador de histórias das Mil e Uma Noites. E é engraçado que este livro é, a partir de um manuscrito da Biblioteca Vaticana, a história das viagens dele. Uh, pelo Mediterrâneo e pela Europa, e o que é engraçado é que ele a certa altura conta a história de como contou as mil e uma noites a um arabista francês, e o que ele diz é: Quando cheguei à França, entre as várias pessoas conheci, conheci alguém que me pediu para lhe contar histórias e eu contei-lhe histórias, ponto, não diz mais nada. Portanto, uh, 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 o contar de um dos livros mais conhecidos da história uh, da literatura universal é aqui resumida apenas uma frase que é contei-lhe umas histórias. Dessa mesmo, Alepo, uh, mil anos. Antes, ou praticamente mil anos, anos uma vez Al-Farabi foi recebido pelo califa. E o califa, sabendo que ele era um filósofo importante, pediu-lhe uh, que, que, que contasse qualquer coisa uh, ao, ao, ao público, às pessoas da corte, e Al-Farabi fez uma preleção filosófica tão bem feita e tão comovente que pôs toda a gente a chorar. E depois o califa disse-lhe: ah, Mas eu também sei que és músico e que aprendeste música. E ele tocou uma música tão alegre que pôs toda a gente a sorrir e mesmo a rir à gargalhada. E finalmente o califa perguntou-lhe: Agora que já falaste de filosofia, já tocaste música, não nos queres contar uma história? E Al-Farabi contou uma história que pôs toda a gente a dormir. No fim desta, a, a, desta espécie de triátolo da. Do intelecto do Al-Farabi, o califa disse-lhe: Fica aqui comigo em Alepo, fica na minha corte. E Al-Farabi disse-lhe que não, porque tinha que seguir viagem, e portanto seguiu viagem para Damasco. E na estrada de Damasco, a mesma onde São Paulo tinha tido a sua conversão ao cristianismo, foi apanhado por um bando de ladrões e foi assassinado. E assim termina a história de Al-Farabi, e assim, agora, agora e mais agora, é a altura de eu me levantar. E embora. A Bionzinho.